Pessoal, e aí, tá tudo bem com vocês? Como é que vocês estão? Aqui tá tudo bem, graças a Deus. Tá mais fresquinho, apesar de eu gostar. Gente, isso foi lá no vizinho, tá? Apesar de eu gostar muito de dias de sol, o sol tava insuportável, né? Se a gente... Eu vou parar, peraí, por causa dos vizinhos. Então, gente, eu tive que sair lá do quarto, porque as casas são muito próximas, né? Eu continuo ouvindo. Vou fechar aqui. Eles estão na casa dele, estão brincando, né? Mas para não sair barulhos ou algumas coisas que não podem ser ditas aqui no vídeo. Mas, gente, então, o tempo melhorou, assim que eu digo, o calor tá nublado, andou chovendo. Hoje eu não sei se chuviscou, né? Então os gatinhos estão mais preguiçosos. Eles ficam preguiçosos no calor, e nesse tempo também eles se escondem mais, mas eles se sentem mais renovados, mais animados. E aí já é tarde, a gente já arrumou a casa de manhã e agora eu vou mostrar os bichinhos, vou mostrar a raçãozinha que eu comprei pro Tom, né? Porque o Tom, ele tem que comer um outro tipo de ração. Eu quero ver que eu tenho muitos gatos que têm a idade próxima, né? Quando chegar na época deles de comer ração especial. Mas a gente dá um jeito, a gente vai dar um jeito. Então, gente, eu já falei demais para você que não me conhece, meu nome é Renata, do canal Gaticia Renata, e eu peço que você se inscreva, gente. Não deixem de se inscrever e de dar visualizações, né? Eu tô numa base agora de 500 e poucos inscritos e eu tenho 100 e poucas, 200 e poucas visualizações. Deixa comentário, deixa like, isso ajuda o YouTube a entregar ainda mais nossos vídeos, né? E a gente batendo as metas do YouTube, é claro que a gente vai melhorar muito mais para os nossos animais e até ajudar os animais que precisarem, tá bom, gente? Vamos lá para mais um vídeo, eu vou explicar tudinho aqui para vocês. Ah, gente, eu comprei nessa pet shop, mas não foi aqui onde eu moro, foi no Largo do Machado, porque eu fui fazer um exame lá no Flamengo, depois fui pro Largo do Machado. Essa eu compro pro Tom. Oh, meu Deus, aqui, ó. É pra gatinhos mais velhos, tá vendo? Ó. Compro dessa e também tem a Premier também, que também é boa. É 12 mais também a Premier. Tinha essa daqui, aí eu comprei essa daqui para ele não ficar sem uma ração que seja para gato sênior já, né? Aí eu comprei, não foi caro não. Quer dizer, caro é, gente. Caro é. Foi 30 e pouco, né, gente? Um negocinho desse, ó. Caro é, a gente acha, né? Podia ser a comidinha dos animais um pouco mais barata, né? Mas é conforme vem os grãos, né? Os grãos são caros, eles fazem caro também, mas tá bem. Ele precisa comer isso, a gente faz o nosso esforço para dar. Chuvisco, essa não é a sua é outra, né? A dele é a urinária. Gente, o Romeu, ele é apaixonado por coisas de Natal. Olha ali, como é que ele encontrou aquilo lá dentro? E ele tá. Romeu! Tá em cima do guarda-roupa. Olha, olha, olha. Romeu! Ele vai falar de novo pra mim. Sai daqui, sai daqui. Ou me dá aqui, me dá aqui. Me dá aqui, me dá aqui. Ele vai pedir minha câmera pra eu não filmar. Ah, não acredito. Deus. Gente, não liga não, que eu ainda não arrumei a casa direitinho, tá? Tá de manhã, gente. Não, Tá cachorro. bom, Bob! Vai destruir, Bob! Gente, tem outro bebê lá. Faísca, bebê! A gente não liga pra bagunça em cima do guarda-roupa, por isso que eu não mostro em cima pra vocês, né?
Olha lá, se escondeu. Cadê o bebê, mamãe? Mostra a cabecinha do bebê, mamãe. Cadê a Faísca? Oi, neném! Cadê o neném da mamãe? Ai, Bob, quase me jogou no chão. Olha lá, ó, tudo rasgado já, o plástico que envolve, ó, as caixas tudo furadas, ó. É uma maravilha! A gente organiza e eles desorganizam. Cadê? Se escondeu de novo. Tá atacando o terror dentro daquela caixa. Batatinha, batatinha. O que é isto, batatinha? Gente, desculpa, mas eu fico que nem criança quando eles fazem as coisas. Eu fico doida. E o Bob esbarrando em mim, eu quase caindo. Faísca, meu filho! Como é que você vai sair daí, neném? Não vai bater na batatinha, não, hein? Ai, neném! Ela é menininha, mamãe. Achou uma bolinha de Natal, Gabriel? Não, é um negócio inteiro. Ai, meu Deus. Gente, eu vou ter que tirar tudo isso, arrumar a bagunça que eles fizeram. Eu vou arrumar. Ai, gente, deixa eu ver isso. Aqui, o palito só de olho, gente. Gente, ele quer fugir com aquilo. Ele gente, não repara esse guarda-roupa quebrado, não. E de criança ainda. A gente tem muito gato, a gente tem que cuidar dos nossos filhos e dos nossos filhos para a pata, né? Eu te ajudo, vem cá. Aí o resto fica pra trás, olha lá, deixa ele, Gabriel. Ele não consegue, olha lá. Não, eu só quero ver o que, é que ele vai fazer. Bota a mesa. Ele não é burro, não. Ah, o Gabriel achando que o gato é burro. Ah, você roubou dele. Bob! Não, Bob, deixa o neném brincar, meu filho. Cadê a sua bolinha? Ai, meu Deus. Cadê a boinha dele, mamãe? Ah, ele vai pegar de novo, que o Bob pegou. Pera aí, Bob. Eu vou pegar sua bolinha, meu filho, tá? Olha o neném brincando. Deixa o neném brincar. Bobinho, calma, Bobinho. Ô, Bobinho. Tá todo mundo espionando. O outro tá bebendo a aguinha dele. Ah lá, lá, lá. Vocês sabem, né, que no próximo Natal eu vou ter que renovar muita coisa, né? Não tem jeito. Ah lá, lá, lá. Gente, deixa eu cuidar da minha casa, que a minha casa tá do avesso, né? Mas vocês querem ver eles brincando, né? Isso, ó. Ô, oh. Ô, oh, menino! Ai, meu Deus! Ai, gente, que alegria, né? É muito divertido, ó. Foi se esconder no banheiro. Foi se esconder... Olha, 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 olha. Ai, o Simba aqui, ó. Eu achei que fosse da rola ali, porque o Faísca não é mole, sabe? Às vezes o cachorro se aborrece. Né, Cachel? Já arranharam o teu rosto, né, meu filho? Cachelzinho. Tu não quer brincar lá no arranhador, não? Olha pra mamãe. Quem que você tá vigiando aí? É quem, Cachel? Hein? O que que tu tá aprontando, Gaxiel? Aí, Gaxiel, o que que tu tá aprontando? Tu ia fazer xixi lá?
E eles tiram tudo do lugar, a menina lá fora. Toda hora eu arrumo. Aqui as ferramentas do Carlos, que eu vou ver se eu faço um negócio. Olha só. Olha só. Olha os dois irmãos, Sofia ali e Paçoca aqui no paninho dele, dormindo, né, meu amor? Ali, lindinha, tomando seu banho. Ai, docinho, mamãe. Lindinha gosta mais do seu quarto, mamãe. Olha lá, ela tem o nariz bem rosinha, docinho. É que elas são gêmeas, mas dá pra saber quem é quem. E aqui nós temos mãe... Não, mãe também é tudo muito parecido. Não, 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 acorda eles não, Bob, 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 Bob. Mãe e filho dormindo, olha. Bob, vem aqui. Bob, ai Jesus, Bob. Desce, desce, desce por aqui, desce por aqui, desce por aqui. Vem, Bob, vem, Bob, vem. Ai, ai. Podem voltar. Ah. Gente, opa, a Flor sempre foi muito mãe. Tanto é que quando elas tiveram filhos, ela e a Batatinha na mesma época. É diferença de uma semana para outra, alguma coisa assim. E assim, quando a Batatinha resolveu que não queria mais amamentar, ela assumiu todo mundo, né? Então ela sempre foi muito, muito mãezinha. Até hoje ela é mãezinha. Eu acho isso muito lindo. Né, meu amor? Ela continua cuidando deles. É lindo. Ele é lindo, é da mamãe. É uma maravilha, Flo-Flo. Oi, Palito. Dormiu com a mãe. Ô, menino bonito. Oi, Simba. O Romeu voltou a dormir lá dentro. Eu vou precisar da casa. Bob, gente, não é assim sempre, não. Mas toda vez que ele vê que eu tô falando de um gato e com a câmera... Ele vai. Bob. Ah lá, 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 lá. Ah, meu Deus. Eu sou um ovinho de Páscoa todo enroladinho. Bob, a gente só vê o seu rabinho balançando. O que que a Chitara tem a ver com isso, Bob? Bobinho. Bobinho. Deixe Simba. Deixe Simba. Deixe. Lá, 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 lá. Oi, amor. A mamãe precisa da caixa. Criatura preguiçosa aqui, o Garfield. Garfield. Ai, mãe, eu só vou me espreguiçar, tá, mãe? Eu vou me espreguiçar só um pouco e vou deitar de novo. Isso. Gente, não liga pra aquilo ali, não. Que eu tirei da gaveta, que tava junto da gaveta de remédio, que a gente guarda, né, dos bichinhos, porque não tava fechando a gaveta e agora eu não sei o que eu faço. O que eu faço? Casa pequena é assim, eu vou arrumar um cantinho.
tá gostosinho aí hoje, filho? Hoje não tem ninguém assim jogadão, né? Oi, Jim. Ai! Ai, ai, ai. Deixa eu filmar uma coisa. Ele pulou em mim. Agora ele vai sair. Mas ele já mordeu. Olha só. Ó como é que eu fico o ser humano. Ai! Destruída. Eu fui me amar. Olha os cabelos. O que, que ele fez em mim? O paninho tem essa mania, princesa. A gente se abaixa, eles pulam nas costas. E aí fica. Isso aqui, ó, foi o que o meu marido fez. Pra proteger ali, tá vendo? Aí trouxe pra cá e tirou de lá. Eu quero colocar o tanque aqui. Mas pra tudo isso a gente precisa de ainda um tempinho, tá? A gente não vai ser assim tão rápido. Que a gente precisa comprar o tanque, os canos pra trazer de lá onde tava, lá, até aqui, entendeu, gente? Que aí já é perto de ralo. Quando for molhar, molha só aqui, ó. Porque eu troquei pino e tal, essas coisas todas, né? A torneira aqui não adianta. Molha esse pedaço aqui pra eles, entendeu? Aí não dá. Aí a gente também vai trocar. Dentro do quartinho deles costuma ficar escuro mesmo. Então meu marido já vai instalar uma lâmpada aqui também pra gente, entendeu? Ele vai instalar. Não sei como é que ele vai fazer, mas ele vai fazer uma coisa com segurança. Porque vocês sabem como é gato. Gato, todo cuidado é pouco. Gente, o sonho de ver tudo organizado, né, pra eles aqui... É, já não é ruim, que já não é o meio da rua, com perigo, né? Eles têm abrigo, eles têm comida. Eu tô olhando pela câmera, tô vendo gente lá no pinico. Toda vez que eu tô aqui, alguém vai pro pinico pra eu filmar, não é possível. Então, assim, mas a gente quer melhorar, a gente quer dar o melhor pra eles, quer que fique mais bonito, né? Eu sei que tem alguns canais que é tudo muito lindo, muito perfeito. Às vezes a pessoa já começou o canal com uma condição financeira boa, com as coisas mais ajeitadas, né? Mas também eu gosto muito de ver aquelas pessoas que a gente vê que tá lutando. Que mesmo com poucos recursos, elas estão fazendo alguma coisa para ajudar os animais ou para ajudar uma pessoa. A vida é assim, né, gente? É com esforço, né? E a gente... Sabe por quê? Deixa eu contar com vocês. Eu tava vendo um canal uma vez e aí um casal lá, eles falaram que se você não tem condição, é melhor você não pegar, deixar na rua. Alguma coisa assim. E eu achei isso muito estranho, porque se a gente for ficar esperando ficar rico pra poder ajudar, vai ser muito difícil, a gente não vai ajudar, né? Às vezes, assim, eu vou a veterinários que quando sabe, assim, tem tanto, eles já olham pra gente atravessado. Mas assim, primeiro, antes de me olhar atravessado, procura ver se eu tô negligenciando o animal. Se o animal chegou lá sujo, com fome, abaixo do peso. Nem todo mundo que recolhe animal na rua é acumulador. Entendeu? Não há nada que realmente ajude a protetor animal, que lhe dê um bolsa-ração, alguma coisa. Alguma coisa, vive nas coisas, alguma coisa assim. Então, é complicado pra gente. É muito difícil, mas a gente não deixa de fazer por causa disso. E aí, graças a Deus, ainda aqui no meu canal... Você vai fazer xixi em mim? Ele levantou o rabo, achei que ele fosse fazer... Graças a Deus aqui, eu ainda não tive, assim, críticas, não. Eu já tive curiosidades, as pessoas me perguntando muita coisa. Como é que eu cheguei até aqui? Gente, eu tenho um vídeo no canal que fala sobre isso. Como eu cheguei até aqui a ter tantos animais. Eu explico como foi. Não foi ontem, né? Não foi esse ano. É uma caminhada até chegar aqui, né? E, assim, esse gatil aqui já mudou várias vezes. Eles também não ficam preso aqui. É porque a casa é pequena, eles precisam ter mais espaço, eles precisam ter contato... Né, com os pássaros, com o vento, né, eles precisam ver a chuva, precisam ver o sol. Então a gente cobriu isso aqui, já era coberto pra gente mesmo antes de começar a ter muito gato. E era um pedaço descoberto, sim, ficou um pedacinho, porque eu achava que eles precisavam do sol. Depois que aconteceu isso tudo, né, com os meus três gatinhos, então a gente evita muito sol e foi que a gente conseguiu ajuda pra botar o telhado ali. Então a gente quer melhorar, quer... Que nem roupas aqui no varal. Eu não sei como é que eu vou fazer, que lá embaixo não dá, mas a gente vai dar um jeito. Comprar aquele varal, né, que sobe, desce. Então, a gente tá buscando.
hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Gente, o Romeu acaba, depois de ele aprontar bastante, ele acaba de sair da caixa. Eu peguei essa caixa para fazer um brinquedinho para eles, para mostrar que a gente não vai durar muito, é claro. Mas que a gente também pode fazer alguns brinquedinhos em casa, né? Quando a gente tá com a grana curta. Oi, Bob, você abriu a porta direitinho, Bob. Né, Escaminha? Já tá todo mundo curioso. Tem alguém, deixa eu tirar um paninho aqui, que eu tava limpando, meu óculos quebrado. Tem alguém dormindo ali, Faísca, é Faísca, de costas assim, eu posso confundi-lo com a Meg. É o Faísca, já vi o rostinho. Chuvisquinho ali, e os outros por aí. É isso, palito tá ali, a Maria saiu dali. Tem uns gatos lá em cima da cama da Maria. Olha, gente. Então, gente, pra fazer o brinquedinho, eu peguei essas tampinhas aqui, ó. Eu esquentei uma faquinha, furei. Cadê? Tá aqui. Eu furei e aí eu vou passar essa linhazinha de crochê mesmo, tá? E aí depois vocês vão ver como é que eu vou fazer. Eles já estão acabando com a caixa que eu peguei, fazendo de arranhador, sabe? Ó, se tiver... Bob, peraí. É a sua bola? É a bola dele. Pega lá a bola. Desculpa, gente. Então, se tiver dificuldade pra colocar, eu usei a agulhinha pra empurrar a linhazinha, tá? Aí eu vou dar um nozinho aqui dentro pra ela não soltar. Tem que ser um nó de... Né? Dá mais de um nó que é pra... Que eles vão puxar, né? Então, você faz isso, tá? Eu vou dar um nozinho aqui agora. Pera aí. Caixa aqui, ele já, ó, já arranharam bastante a unha. Eu vou passar o Durex, meu Durex de agora eu não sei como é que é. Eu não tenho aquele negócio. Ai, meu Deus, que coloca o celular. Esse celular já caiu na água. Quando eu digo água, não foi mergulhou no balde, não, mas eu tava lavando o terraço de cachorro e tava tudo molhado. Ele caiu realmente ali, na água, assim. Bateu com a cara dele no chão. Achei, ai, meu Deus, e agora pifou. Mas graças a Deus molhou a parte da frente e não entrou nesses negocinhos da câmera. Graças a Deus. Então eu vou passar o Durex. Acho que vocês lembram, né? Já diminuiu. Ele veio enorme. Pra minha felicidade. Quando meu marido me deu isso. Mas vamos lá. É pra usar, né? Vamos usar. Música.
eu reforcei lá dentro, tá? Reforcei um pouquinho pra ela não abrir. Não liga não, que isso aqui foi onde estava o celular. Eu peguei isso lá no meu quarto. Faísca tá aqui comigo, as tampinhas. E aí agora, gente, eu vou fazer os furinhos e colocar as tampinhas, tá? E vamos ver se eles vão gostar desse brinquedo. Deixa eu mostrar assim, ó. Vamos ver. Tá feito. Eu coloquei de tamanhos diferentes mesmo, propositalmente aqui. Vamos ver se eles vão, como é que se diz, gente? Aprovar, é. Aqui eu botei outro durex pra segurar, tá? O nozinho que eu dei. Fiz esse, vou fazer um lá pra cima, porque vocês viram, né? Nem todo mundo tá afim de descer pra brincar aqui embaixo. Então vou botar lá em cima também. Eu sei que não vai durar muito, entendeu? Eu tenho uns gatinhos lindinhos, fofinhos da minha vida. Eu amo eles, mas eu sei que depois alguém vai fazer um xixi ali. Eu já sei. E eu sei até o nome. E não é macho não, é fêmea. Chamada Ariel. Deixa eu ver se eles gostam. Gente, esse foi mais um vídeo. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Tenham gostado do brinquedinho que eu fiz, o brinquedinho caseiro, né? É muito bom pra eles. Também queria deixar um recado pra Evelyn, pra Silvana. Eu sei que vocês estão tristes, né? O senhor Wilson, ele se foi, mas vocês podem ter certeza de que ele foi sabendo que era amado por vocês. Ele foi retirado do abandono. E teve uma morte digna, não morreu por aí, sofrendo, abandonado. Ele ficou com vocês, e isso que vocês fizeram é maravilhoso, tá bom, gente? Então, para vocês que estiveram aí comigo, muito obrigada, que Deus abençoe a vida de vocês. Até a próxima, pessoal. Não esqueça de se inscrever, deixar like, comentário, compartilhar o vídeo, para nos ajudar a bater as metas do YouTube, por causa dos nossos animaizinhos, tá bom, gente? Tchau!